Eu quero churro. Aí, Luan Santana, se cuida que eu tô chegando. Neymar vindo do outro lado, ele botou pra Diego Souza. Jogou pro Neymar. Balada doidinho pra gritar. A galera tá no clima, todo mundo quer dançar. O Neymar me chamou, disse faz o tchu-tchá-tchá. Perguntei o que é isso, ele disse vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia já pegou. Em Minas explodiu, o Tocantins já bombou. No Nordeste as mina faz. DJ Ricardo Grum, com João Lucas e Marcelo, eu quero tchu. Ha ha ha.